head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Limited till it broke up when it rained down. It rained down like hey, you make me a believer, believer. Hey, you make me a believer, believer. Hey, I'll let the bullets fly, I'll let them rain. My life, my love, my God, it came from. Peraí. Se você assistiu esse vídeo até aqui, significa que você gostou, então muito obrigado. É rapidinho uma coisa que eu vou falar pra vocês. Vai ter muitos videoclipes aí, é um projeto meu particular que acabou se tornando de todo mundo e eu quero a participação de todos. Segue aqui a D7Studio, tá ligado? É o Insta que vocês vão estar sabendo de tudo que tá acontecendo sobre essa produção. E isso aqui, os Legionários, que na verdade é da nossa equipe, né? Eu sou um dos responsáveis. O nosso próximo desafio agora é gravar um videoclipe bem diferente, ao ar livre, e vai ser dia 28 de abril. Sim, já falei a data da gravação. Por que eu tô falando a data da gravação? Nossa, falei muito rápido. Por que eu estou falando a data da gravação? Porque vai ficar aberto a todos vocês para poderem assistirem a gravação e poder participar do vídeo também, quem quiser. Ah, não quero ir. Beleza, eu só tô falando assim, vai ser dia 28 de abril na Praça Moura Andrade. Ah, Renan, que horas que vai ser? Não sei, meu irmão, você vai ter que seguir uma dessas duas redes sociais aqui pra poder se informar do horário. Firmeza? É nóis? Valeu! Ai, como ganhar a vida assim é ruim.